noite de sábado, dia 25 de novembro de 2023. Programa Sem Noção, emblemático, de número 2000 aqui na Vale TV, canal 14, Zanetti, para Novo Hamburgo, Campo Bom, Sapiranga, Estância Velha e São Leopoldo pelo canal 6. O resto tudo pelo canal 14 da NET, também pode ser pelas nossas redes sociais, com todas as plataformas da Vale TV. Câmera 2, olha o ensaio desse programa, cara. Olha isso aí. É ensaio, né, cara? Olha aqui, câmera 1 e câmera 2. E... ah, te enganei, malandrinho. Volta pra cá. Cara, hoje com o maior prazer do mundo eu recebo Isadora Botelho no programa. Quero mandar primeiro um abraço pro meu grande amigo. Como é que tá agora? Como é que tá a produtora... Black Maria Produções, obrigado, isso meu aí. Amigo, grande presença. E te, claro, né, agradecer pela presença mais uma vez no programa, pela tua carreira. O Surte mandou um abraço, o Surte mandou um abraço. Olha aí, não pôde estar aqui hoje. Não pôde estar aqui hoje, tá na Assunção lá do trabalho dele lá em Porto Alegre, na Assembleia Legislativa. Boa noite. Boa noite. Sabadou, então. Sabadou de música. É isso aí, olha só, muito prazer ao pessoal que não me conhece. Aqui eu de novo com o Pablo, Isadora Botelho. Pra conversar com vocês hoje. Eu tava vendo, né, a produtora mandou ali, cara, temos que levar ela lá no programa, porque tá com um trabalho bem bacana. E quando eu olhei, meu Deus, mas eu já entrevistei ela, né, de vários projetos. Já tá quanto tempo na música? Vamos falar assim, fazer uma mini retrospectiva até aqui. Olha, já fazem... Só um momentinho, quero agradecer o Bruno também, que tá fazendo agora, a Cooper, inclusive, trabalhando. E daqui um pouco ele vai ligar o ar ali pra correndo, nós. É isso aí, olha só. Eu tô há 8 anos tocando na noite, fazendo pop rock, reggae internacional. Porém, esse projeto acústico começou pós-pandemia, assim. Sim, né? Se reinventou, né? Não dá... Mudou. Tem que ser sozinha. No quarto, exato. Lá trancada em... Foi em, aí se diz, que surgiu. Como é que a gente tava falando quando a gente tava Ai, quando a gente tava preso dentro de casa lá, aquele nome lá que eu me esqueci. Mas era o momento de tu ligar a câmera do computador e fazer as lives ali, várias, né? Lives, várias lives. E aí... Quarentena, me lembrei. Quarentena. Cara, eu saí da banda e eu pensei... Raras Ideias. Raras Ideias, que eu já tocava teve antes, já teve no programa. E aí eu pensei, cara, e agora? Pandemia, sozinha. Eu não aguentava nem ficar tocando 5 horas, 5 músicas seguidas no violão. Sim. Bah, não tinha resistência. Tu ia pra frente da banda, microfone e vai. E só, né? Então foi... Bah, foi... Eu pensei, tá, agora é o momento. Então a pandemia veio pra me ajudar. Eu fiquei no violão e pensei, agora eu vou cair. Vou tentar pegar o ritmo do violão e voz, né? É diferente. Totalmente diferente. Até porque a banda tem uma pressão ali. Te dá um corpo ali pra tu poder te dedicar inteiramente à tua voz ali. Botar, né? Exato, exato. E o violão tu já tem uma outra responsa, né? É outra vibe. Olha só, os guris sempre reclamam quando eu trago músicos aqui, né? Músicas pra cá, pra tocar, que a gente conversa muito e o violão fica parado, né? Entendi. Vamos já sair de som pra galera? O que rola nos teus shows aí? O que que tu vai cantar pra gente? Cara, eu curto muito pop rock, reggae, internacionais em geral, MPB também. E aí eu vou começar com um reggaezinho bem tranquilo, bem de boa, assim. Show de bola, sabadão. Sábado. Isadora Botelho. Sonho pra mim quando eu não te vejo. Eu penso em você desde o amanhecer até quando eu me deito. Eu gosto de você e gosto de ficar com você. Meu riso é tão feliz contigo que o meu dançar, a gente não se cansar de ser criança, da gente brincar, da nossa velha infância. Teus olhos, meu clarão, me guiam dentro da escuridão. Você é assim, um sonho pra mim. Quero te encher de beijos. Tchururup, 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 tchururup. Massa! Vamos!
Mozaplane. Ah, que sonzeiro. O Brunão lá no Falou no Meu Ponto aqui, cara, que vozeirão, né? E ele chora lá, ele é emotivo, ah, ele é e tal. Um dia eu vou trazer ele aqui chorando pra você ver que eu não tô mentindo. E, ele, e depois no segundo bloco, eu quero apresentar a produção do programa, que todo mundo bate, só fala no Brunão, só fala no cover do Rodrigo Hilbert, tem ali que trabalha com a gente na produção, chegando mais gente aí no programa. Cara, que sonzeira. Me diz uma coisa, como foi a primeira vez que tu pensou assim, eu gosto de cantar, eu vou querer aprender um instrumento, eu quero cantar. Como é que foi que deu isso aí na tua vida? Ah, isso aí é um bagulho muito louco, porque na verdade, meu pai tinha um violão, assim, que ele dizia que ele tocava, mas na verdade ficava pegando poeira, assim, uhum. Sabe, na era parede. Tipo um enfeite, assim. Era um enfeite, uhum. Com certeza. Só que ele sabia tocar Ana Júlia, né? Putz. E aí... Eu tinha, sei lá, 3, 4 anos de idade e era só aquela música ali. Eu não sei nem se os acordes estavam certos, mas eu... Cara, aquela música, ela pegou todo mundo, né? É. E aí foi o seguinte, ele vendeu esse violão e o tempo foi passando. Com 13 anos, eu assim, cara, pai, eu quero um violão, pai, eu quero um violão. Saudade de ver aquele violão lá, é, né? É, eu quero um violão, pai, eu quero um violão. Ah, mas o pai não sabe mais tocar há muito tempo. Não, não, nunca soube. Como é que é o nome do pai? Igor. Ô, Igor. Ah, sabe tocar. Mas, deve estar babando ali agora na TV, né? Ah, com certeza. Limpa a baba e olha só, tá aí? E aí ele me deu o violão com 13 anos e eu não aprendi a tocar Ana Júlia. Não aprendeu até hoje? Não aprendi a tocar. Ah, tu nem quer tocar. Tu já sabe tocar umas músicas mais difíceis e assim tá bom. Passou. E daí eu aprendi a tocar o Alê, que tá ali, o Valete. Ele... Vamos falar então o nome da galera que tá aí atrás, fala aí, isso cara. Isso aí... Gente, vocês deviam aparecer também, né? Podia fazer a volta. Depois do segundo bloco, nós vamos fazer uma passagem aqui deles aqui o Ale, da produção. Valé, Valete, Black, nós estamos aí fazendo uma parceria junto, fazendo um som, fazendo um esquema, né? E como é importante ter uma produção por trás de um artista, né? Pra ir lá correr atrás de um lugar pra tocar, de um palco, de um lugar bacana, com de certeza, as pessoas irem certeza. Até o programa, de tu chegar até o programa graças a uma produção. Claro, sozinha, né? Bah, é pesado. Legal, né? Olha só, quem tá chegando agora, eu tô com a Isadora Botelho. Qual é as tuas redes sociais pra galera ir lá trocando uma ideia já? É arroba Isadora com Z, Botelho, _ cantora. Tá aí, ó. Tu vai achar. Vai botar. Achar. Isadora cantora já aparece ali. Já aparece ali. Já troca uma ideia com ela. Festinha de final de ano. Cara, tem um monte de amigo que faz violão e voz. E eu liguei hoje pra um e falei, cara... Alguém me perguntou sobre... Eu queria o Isur pra tocar lá numa festa, uma empresa, né? E eu disse, pá, cara, isso não tem como nesse dia, né? Daí eu vou te... E, cara, não tem. Ele disse. Não tem data. Não tem data, porque bomba a galera agora, né? Nas agora, festas, nos bares, final de ano, bomba. Na verdade, né? Eu tô fazendo mais evento particular. Exato. Festa. Eu já fiz até uma ceia de Natal essa semana. Olha aí. Sim, a galera tá adiantada, né? Eu já tô com o Pinheiro lá em casa. Aham. O que foi, Bruno? Não vai. Eles querem que a gente faça amigo secreto aqui na TV. Não vai ter amigo secreto. Eu, ele e o Rodrigo Hilbert, né? Depois eu vou mostrar isso aqui pra vocês. Não tem, já tô falando agora. Olha só, a gente tava falando sobre a tua carreira. Começou lá atrás com banda de reggae, agora violão e voz. Tem a banda ainda? Não. Continua? Não. Só acústico. Qual os próximos passos da Isa agora, nesse momento? Eu tô... Para, não responde. João Kleber, se eu peguei dele. A gente vai fazer o seguinte, a gente vai pro intervalo, na volta... Tá, tem mais som, tem agenda de show, clipe, será que vai ter clipe, será que vai ter show? Agora perto pra tu ver, te liga, não troca o canal, enquanto isso já vai escrevendo aqui embaixo pra marcar o teu amigo, tua amiga aí no sabadão, tá tomando uma coisinha aí no sofá, curtir uma boa música aqui no programa Sonação. Então não troca de canal, que a gente já volta. Sabendo da novidade, o Pix no Sicredi será uma nova forma de transferir, pagar e receber. Todo mundo pode usar? Sim, o Pix é para pessoas e empresas. Em quanto tempo o dinheiro cai na conta? Você faz transferências em 10 segundos e o dinheiro entra na hora. Rápido, hein? Já posso usar? A partir de novembro, você já poderá usar o Pix 24 horas por dia, 7 dias por semana. É associado ao Sicredi? Faça já seu cadastro no aplicativo Sicredi e fique pronto para usar o Pix. No Sicredi, a escolha é sempre sua. Hoje em dia, a gente tem acesso rápido a tudo que a gente precisa, bem aqui na palma da nossa mão, não é mesmo? Alimentação, transporte, finanças, tudo isso está a um simples clique de distância. Mas você sabia que o mesmo pode ser dito quando o assunto é segurança da sua empresa, do seu condomínio ou da sua família? O QR Token é um aplicativo completo, desenvolvido especialmente para oferecer segurança e tranquilidade para a sua vida.
Com o QR Token, você tem acesso rápido e simplificado aos principais itens de segurança. Dá para acessar as câmeras das áreas comuns, enviar convites para os seus visitantes e até mesmo transformar o seu celular em uma chave única de acesso. E tudo isso com criptografia de ponta, o que garante o sigilo e a proteção dos dados de todos os usuários. Baixe agora mesmo na loja do seu aplicativo e simplifique ainda mais a sua vida. Tu já viu? É um The Voice. Programa Sem Noção de volta, minha mãe disse, eu acho que eu já vi essa guria no The Voice. Ainda não. Que legal, né, cara? Mas tem essa coisa de uma galera de Novo Hamburgo, região, várias, às vezes a gente pensa várias. Que o sonho é distante, mas tá ali, né? Não, aqui é muito musical, né? É, que né? Vale. Uma galerinha, né? Bruno, quem é que já teve aqui do The Voice? Não sabe. Olha só, a gente tava falando no intervalo. Novos projetos, né? O que que a Isa adora... Eu ia falar Isa, né? Gosto de banir de apelidar. Ah, né? É isso, hein? É, todo mundo fala Isa. O que a Isadora tá preparando, assim, da tua carreira musical pra galera ficar meio que antenado, hein? A gente começou a gravar um acústico, o show acústico. Ah, então vai lançando aos poucos aí as músicas, os takes. E tem música autoral saindo também, tem projeto. A gente tava falando, a gente tava no intervalo falando assim, ó, tu tem música autoral? Mas não, só um caderno. Porque não tem como, né? A pessoa que canta, que bota emoção, não tem como ela um dia lá não botar no papel tá... lá. Sempre pensando, não, não tá ainda pronto. Tem... Quando vê, tá ali no caderno, ali, a sai, coisa toda. Sai, né? Umas coisas ali. É? Aqui não dá pra pedir, assim. Não falando, dá. Falando, né, não no dá. Ah, ainda não, dá. Não, é segredo. Segredo, boa. Então tá, mas vem por aí, de repente, músicas próprias, clipes, essa é coisa isso aí, toda. Gravação, acústico. Agora, a pergunta que eu sempre faço aqui pra todos os músicos que vêm aqui, as bandas e tal. Qual o som que tu, tipo assim, tu pode tocar em qualquer lugar do mundo, qualquer evento que tu vai tocar, que tu não tira o teu repertório? Tipo assim, ó, bah, agora eu vou tocar que é essa aqui que eu, bah, essa aqui a galera vem. Olha só, cara... E um som que não falta no teu repertório. Primeiro, não tu vai falta, fazer um set list. Charlie Brown. Vai, mete. Não posso ficar sem, assim, ó. E eu sempre falo que é do jeito da Isa, assim, um pouquinho sim. Diferente. É o teu Charlie Brown. É o meu Charlie Brown. Agora eu sei exatamente o que fazer. Bom recomeçar, poder contar com você. Pois eu me lembro de tudo, irmão. Eu tava lá também. O homem quando está em paz não quer guerra com ninguém. Eu segurei minhas lágrimas, pois não podia demonstrar a emoção. Já que estava ali só pra observar, aprendendo um pouco mais sobre a percepção. Eles dizem que é impossível encontrar o amor sem perder a razão. Mas pra quem tem pensamento forte, impossível é só questão de opinião. Disso os loucos sabem. Só os loucos sabem. E disso os loucos sabem. Sonzeira. Então, o show, galera que vai assistir teu show, é reggae, é rock, pop rock. Isso. Né? Isso é o que tu escuta na tua casa, na tua 100%. Lista do Spotify ali. 100%. Agora eu quero fazer uma pergunta também que eu acho, sei lá, que pra mim, assim, eu sou um cara que sou bem eclético, assim, né? Eu também. O que uma pessoa que olha pra te ver o teu show não imaginaria que tu escuta lá no teu Spotify? Lá? Cara! Agora te peguei, né? Agora. Tipo assim, o cara olha pra mim, bah, camisa do Metallica, toca numa banda de reggae, mas ninguém sabe que eu gosto de punk. Funk. Não, eu não gosto de funk. Nada contra, pra mim pode escutar funk na tua casa, naquele volumezinho baixo, a hora que tu quiser, mas eu não gosto. Mas é, tipo assim, essa pergunta, entendeu? Cara, difícil, eu escuto de tudo, não tem nada que eu não escuto. Funk. Eu não boto pra tocar, né? Viu? Tu não escuta de tudo. Né? Não boto pra tocar. Nada eu contra o funk. Cara, tocando. Já entrevistei uma galera aqui do funk. É verdade, cara. A galera que veio com toca-disco aqui, com MPC, coisa arada. Mas sempre tem uma coisinha assim que tu fez. Ah, imagina se os caras me viram escutando isso aqui, cara. Eu gosto, sabe do quê? Eu vou falar. Eu escuto o bom Leandro Leonardo, João Paulo e Daniel, Milionários é Rico... Eu curto umas coisas assim diferentes, eu escuto, assim, sabe? Eu não escuto muito sertanejo, eu escuto, assim, ó, mal e porcamente um sertanejo
universitário de agora que passa. Ah, ali. Tu gosta? Sabe por que eu não gosto muito de sertanejo de universitário? Vou fazer uma crítica aqui. Vou me bater ali depois na rua. Porque eu acho muito parecida as vozes e eu nunca sei quem tá cantando. Ah, pode ser. Esse dia, um amigo meu falou assim, ó, por isso que eles falam o nome. Gustavo Lima, não sei o quê. É, depois o outro fala, já não sei o que, Neto e Frederico. Eles falam o nome pra saber quem é ele, entendeu? Porque os nomes é tudo meio que, as vozes são parecidas, entendeu? É verdade. Eu escuto o Jorge Mateus, geralmente. Ó, ele não tem umas músicas que ele fala Jorge Mateus, não sei o quê. Pode procurar que tem. Procura que tem. Eles, pra não se confundir, entendeu? Ó, a galera tá curtindo de quem que é a sonzeira, espera que eles vão falar. Pum, e falo. Mas normal, mas né? Mas eu não tenho nada que eu pense, que a pessoa fica pensando, tipo, ela escuta isso? Acho que não. Zezé de Camargo e Luciano. Não escuta. Ah, umas da antiga, assim. Não é que eu tenho aqui no Spotify, eu não tenho. Mas tem músicas, assim, que eu acho bacana, entendeu? Mas eu sempre falo, de música que gosta, Pablo? Eu gosto de música boa. Pra mim. Música boa, entendeu? Eu tenho isso também. Não é uma coisa. Um pouco funk lá pra gurizada, lá é música boa. Então eles têm que escutar o funk. É isso aí. É, né? Então nos teus shows, reggae, pop, rock, reggae, rock. Internacional. Mete uma internacional aí pra gente. O que dá pra sair? Put Your Records On. Ah, Corina eu não sei Ballet. De quem é, mas esse, eu não sei inglês, né? Como é que Corina é, Bruno? Corina Ballet. Repete pro Bruno e vai traduzir. Corina Ballet, Put Your Records On. Depois tu... Eu vi o Cometa Halley, ele disse. Ah, é isso aí? É. Não tem nada a ver? Tá, vai lá, toca, desculpa. Three little birds set out my window. You don't need to worry. Some are can lies and one so sweet. Little don't wanna concrete. Maybe sometimes I feel afraid, but it's alright. The more and stay the same, the more don't take it as strange. Don't you think it's strange? Yeah, put your records on. Tell me your favorite song. You're gonna like your hand down. Stop right and fade the jeans. I hope you get your dreams. You're gonna like your hand down. Como é que não desafina cantando isso ali, né? É difícil cantar isso ali, cara. Fiquei pensando eu cantando chuveiro aquilo ali, credo. Não dá pra fazer, vamos aplaudir, Maria lá já tava batendo palma, né? Cara, que legal, cara, como tu é a tua voz, não sei se dá pra, a TV passa isso, né? Mas tem um, que é o Bruno? Ele atrapalha o programa às vezes ele me ajuda, às vezes ele atrapalha. Ele fica, não entendi nada, diz, o que ele falou? Fala ali o que ele falou. Ah, o chuveiro queima quando eu canto, tá bom. Depois tu quer amigo secreto no programa, cara, né? Uma coisa que eu tava pensando agora, que tu perguntou do que a gente tava fazendo, eu tava pensando em fazer um acústico. Ainda tá. muito... Tu criou uma ideia agora no programa, isso é legal. É, na verdade não, já faz um tempo que eu venho pensando, só não tá nada estruturado, não tava foi aqui. Só na minha cabeça. Fazer um show Shakira. Tu tem um lance meio Shakira, né? Tu faz aí... Isso aí. Faz uma Shakira então. Tá, ah, pediu pra fazer uma Shakira, agora os gurios vão ficar loucos lá, cara. Não, tem um que solta franga lá. Depois tu vai ver, eu vou te mostrar aqui. Eu vou ver. Ele solta franga lá dentro, cara. Ainda bem que não dá pra ver ele aqui, mas vou botar uma câmera lá. Já sei que não vendrás todo o que fui e o tempo deixou atrás. Sei que não regressarás o que nos passou, não repetirás. Fotos e cadernos entre coisas que guardo que não puedo compreender. Muito bom, cara. Não, essa parte ali que ela fala, essa ali é difícil, né? Muito bom. O que ela fala ali em português, sabe? É claro, onde eu não posso me perder nas fotos, entre cadernos, entre coisas. Duvidei alguém fazer essa parte aí. O que pessoa que vem aqui agora até as... Que horas é agora? Quase 10 horas, quase 11 horas da noite. Cantar essa parte aí. Shakira já tava fazendo... Uma coca 2 litros e um salgadinho que eu levei ali antes.
Ah, um panetone, isso aí, boa. Fala. Shakira, né? Shakira, cara, muito, muito parecido. Eu adoro. Me lembrei, sabe agora, do que quando tu começou a cantar? Domingo Legal. Lembra que a Shakira ia no Domingo Legal, quando ninguém conhecia? Lembra disso aí? Quem lembra é velho. Eu não lembro. Tu não lembra porque tu não é velha. Mas ela ia no Domingo Legal do Gugu. Tu lembra disso? Não lembro, então tu não é velho. Tu é velho, mas tu não lembra. Cara, que legal, sensacional. Mas é uma boa ideia isso. Fazer uma mescla das antigas com as novas. Várias, né? Exato. Ela é uma... Até agora Piquet, né? Ela é uma hitmaker, né? Muito. Cheio de... Onde que ela teve? Ela teve na Copa do Mundo abrindo? Ela teve no Sul? Não me lembro, né? Foi ela que fez na Copa do Mundo? Bom, não me lembro, mas é uma baita, hein? Copa de 2014, me falaram no ponto aqui. Eles falam aqui no ponto, mas dá pra ouvir aí, né? NFL também. Como? NFL, né? Não, a Shakira é... Ela é a esposa do Piquet. Era, isso, eu falei. O que eu falei? Falei que era? Mas era. Foi, já era, né? Tchau. Tudo certo. Cara, acabou o programa, né? Os gurinhos. É isso aí, ó, rapidão, né? É, eu quero agradecer muito a tua presença. Vamos fazer uma saideira, agradecer a galera toda aí da produção que te trouxeram aqui. E quando começar a fazer as gravações, aí vem pra cá. Vamos o lançamento, vamos divulgar aqui. É isso aí, até porque agora no final do ano só eu tenho muito evento particular. Isso que eu ia perguntar, o show agora, o próximo show que a galera quiser te ver. Como é que a galera faz pra te ver? Natal Família, Distância Velha. É o próximo? É o próximo. Dia? Dia 21 de dezembro. 21 de dezembro. No PAC. Bah, legal. Então tá, dia 20 de... A gente tá falando no intervalo, né? Até lá é só empresa e empresa, festa fechada. Empresa, final de ano, corporativo, aniversário, Natal. O pessoal tá fazendo ceia de Natal com música ao vivo. É isso aí, olha só. Que massa, né? Uhum. Então tá, fica a ideia também, se você vai fazer um contato com ela. Vai pelas redes sociais ali. Como é que é a rede social? @ Isadora com Z, Botelho. _ cantora. Se botar Isadora com Z e cantora do lado, já aparece. Já aparece. Feito? Muito obrigado. Vamos terminar de quê? Vamos fazer pitch. Pitch? Então tá. Ficamos por aqui com o programa Sem Noção. Continue com a nossa programação. E agora, Isadora Botelho. Te vejo errando, isso não é pecado. Exceto quando faz outra pessoa sangrar. Te vejo sonhando e isso dá medo. Perdido num mundo que não dá pra entrar. Você está saindo da minha vida e parece que vai demorar. Se não souber voltar, ao menos mande notícia. Se acha que eu sou louca, tudo